viado, minha moto quebrou. Vou consertar e nós vamos continuar. Bora! Eu fiquei pra trás. Salve, salve, galera! Nós estamos aqui no morro, dá uma olhada lá pra baixo. É muito da hora, olha a altura. Salve, salve, bora! Sai do mato, veaco! Opa, tá parando aqui, vamos passar aqui. Bora lá no rolezinho. É nóis! Começou a parar aqui. Agora nós vamos descer. Nós vamos fazer uma descida aqui agora. Que é... Essa descida aqui é muito brava. Então vamos descer aqui, lá pra baixo, dar uma olhada. Salve, salve! É nóis! Fui! De novo aqui, galera, mais uma vez aqui, ó. Vamos pegar essa descidinha aqui, ó. Tem que ter braço. Tem que descer de perna, porque é muito cheio de pedra, buraco. E daí você tem que ter braço. Tem que estar preparado, porque muito buraco, muita pedra. Dá uma olhada. E vamos nós aqui, ó. Só no grau. Sai do mato, veaco. É nóis. Salve, salve aí, Esteca. Obrigado. Vamos que vamos aí, ó. Aí, ó. Quase bati aqui. Não dá nada, não. Vamos lá. Vamos lá. Tentar aqui passar por aqui, ó. Já deu certo. Pensa que é moleza, gente. Não é moleza, não. Olha lá pra baixo, lá o morro, lá. Na hora. Oba, bom. Opa, galera, aconteceu um acidente aqui, ó. Aconteceu alguma coisa aqui, ó. Os caras caíram aí, ó. Perigoso, perigoso, gente. Perigoso se machucar. Tem que tomar cuidado, né? Tem que andar devagar, porque... É perigoso, mas não foi nada, não. Tá tudo em ordem aí, tá? Mas acontece, acontece. Não foi nada, não. Machucou, não, né? Beleza, beleza. Vamos com calma, gente. Bora. Boa, tchau, tchau. Pra você ver, né, que não é fácil. Então tem que andar devagar, com cautela, porque uma hora ou outra acontece alguma coisa. Mas vamos nós de novo aqui. Ui! Bora! É, encontrei arroiada aqui, não sei o que tá acontecendo. Mas aí tá tudo de boa. Tá tudo de boa? Eu sou o último. Vamos por cima, cara. É? Ah, tá. E daí aqui tá tudo travado. Eu acho que nós vamos ter que cortar, porque olha lá. Tá tudo travado. Vai dar pra passar. Aí como que tá aqui o esquema aqui, mas parece que não tá bom, não. Muita moto aqui travada, muita moto aí parada. E vou dar uma olhada aqui qual o lugar mais fácil pra mim tá passando aí. Mas o negócio aqui não tá fácil, não. Dê uma olhada aí, galera. Não tá muito bom, não, aqui, ó. Tudo travado aí, ó. E não é fácil, não, ó lá. Olha lá. Isso. Mas eu acho que eu vou pegar a moto aí e vou tentar passar aqui. Vou lá buscar a motinha. Não tá fácil. Fácil aqui, eu vou parar um pouco, vou buscar minha moto lá em cima lá e vou tentar subir, beleza? Fui, tchau. É, bom dia, galera, ó, nós estamos parados aqui, vamos ajudar o Caberto aqui, porque faz parte, cachorro, a moto dele quebrou a embreagem,
e vamos tentar tirar daqui do morro. Bora. Olha onde quebrou a moto aqui, ó. Quebrou a moto aqui, vamos tentar tirar na corda. Lá. Bora, bora. Não é fácil. Ai, muita canseira nessa hora. Mas nós não vamos deixar um amigo pra trás. Vamos lá. Que vale é isso aí, ó. A força da turma aí ajudando nós aqui. Tá? E nós vamos conseguir tirar essa moto aqui agora. Vamos lá, galera. É nóis. Eu não tô aguentando. Mas nós vamos conseguir. Falta só mais um pouco. Vamos lá. É, nós parou. O coração tá saindo pela boca. Vamos dar mais um pega, gente. Pra nós chegar ali. É. Vamos lá. Vamos lá, um, dois, três, pra ver se nós conseguimos. Um, dois, três, já. Ai, quase caí. Quase caí, mas equilibrei. Bora. Ai. Vamos. Ui. Bora. Ai, ai, ai. Tá indo. Ai, gente. Ui. Vamos. Vou parar. Nós vamos parar um pouco aqui. Nós vamos ter que parar um pouco pra tomar um ar, porque não estou aguentando. É, não é fácil a trilha. Tem horas boas, tem horas ruins. Mas o que vale é a força e a união da galera. E aí, galera? Vamos tirar o cabete ou não vamos? Vamos! Põe na pedaleira aí, é. Amarra aí, Fábio, na minha.